O nosso primeiro palestrante é o Luiz Henrique Zaret. Zaret? É Luiz. Isso. Ele é professor do programa de informática da PUC, possui graduação em engenharia eletrônica e doutorado em engenharia metalúrgica de Minas. Ele coordena o laboratório de inteligência computacional aplicada e realiza pesquisa, entre outros temas, sobre Big Data e mineração de dados. Depois a gente tem uma palestra do Gustavo de Brito Rocha, ele é professor do Departamento de Ciências Econômicas da UFMG, doutor pelo Land Economy Department da Universidade de Cambridge e atualmente é subcoordenador do Programa de Pós-Graduação em Economia do Centro de Desenvolvimento e Planejamento Regional da UFMG, o CDPLA. Ele realiza pesquisa, entre outros temas, sobre economia da ciência e tecnologia. A professora Daniela Muradas Reis é professora aqui da Faculdade de Direito e Ciências do Estado da UFMG, possui doutorado em Direito e pós-doutorado em Sociologia do Trabalho pela Unicamp. Em 2011, foi recebida pela Universidade Tor Vergata como professora visitante. Ela realiza pesquisas sobre, entre outros temas, os desafios das tecnologias no Estado Democrático de Direito e suas consequências em um contexto de mundialização. Bom, se a gente puder começar já com o Luiz, por favor. Sim. Eu queria agradecer a oportunidade, achei particularmente bastante interessante poder compartilhar com vocês essa parte de conhecimento técnico, né? Mas eu sempre me questionei em relação a que a tecnologia tem que ser vista sobre sempre outros olhares. Então, essa oportunidade de poder debater esses temas, e obviamente vocês são alunos de Direito, né? Então vocês são os encarregados de refletir sobre esses assuntos, né? Na verdade, nós estamos enfrentando um novo cenário nos próximos anos, talvez eu diria até uns 10 anos, a coisa vai ficar talvez um pouco mais presente no dia a dia, tá certo? Do uso dos dados, né? Dos dados e as implicações que esse uso e a informação que sai deles vai ter, né? Então, eu acho que nesse tempo, eu acho que vocês lá de Direito poderiam já estar pensando em como lidar com esse fenômeno. Eu, na verdade, no conceito de Big Data, né, que eu coloquei aí, não posso enxergar Big Data simplesmente como a única tecnologia, não. Tá? A Big Data tem um precursor, que seria a Data Mining, e que ela foi proposta no ano 86, aproximadamente, com um objetivo. A partir de um dado, tem que tirar conhecimento. Extrair conhecimento a partir dos dados. Tá? E essa área, ela se desenvolveu muito, e atualmente, né, houve um crescimento em relação ao interesse desse tipo de problema, de extração de conhecimento, frente a um cenário onde havia um grande volume de dados. Né? Todos nós geramos dados a todo momento, né? Desde nossos próprios usos, de nossos celulares, por onde que eu ando, onde que eu contrato um Uber, tá certo? Um táxi, seu posicionamento, o que que eu consumo. Então, tudo isso está gerando dados. Então, hoje, o fenômeno é esse. Eu tenho um volume gigantesco de dados, gerados em tempo real, e eu preciso processar esses dados para extrair algum tipo de conhecimento, logo uma informação, tá certo? E essa informação é, obviamente, ela que tem o debate. O que que eu faço com a informação? WikiLeaks, né, todo mundo conhece, tá certo? Consigo pegar dados sigilosos, sensíveis para os governos, para as empresas, e eu disponibilizo. Tá certo? Então, esse é um exemplo, talvez, de um tipo de acesso ao dado e uma divulgação do dado. Tá certo? Então, primeiro eu queria mostrar para vocês que Big Data ela se encontra dentro de um cenário maior, falando tecnicamente. Tá certo? Ela teve seu início em data mining, tá certo? Mas quando eu penso em grande volume de dados gerados a todo instante, aí eu tenho que pensar em Big Data. Tá? E quando surgiu data mining no ano 86 e Big Data no ano 2012, aproximadamente, embora o termo Big Data já era cunhado há mais de 30 anos atrás, tá certo? Mas dentro do olhar da tecnologia, tá certo? Surgiu em 2012 oficialmente. Então, aí surge um termo que vocês têm escutado muito falar, data science, né? Mas não é outra coisa, simplesmente de reunir um conjunto de técnicas, métodos computacionais, tá certo? Para poder lidar com esse novo fenômeno, ou seja, como manipular dados, como armazenar dados, como transformar os dados, né? E obviamente, extraindo com objetivo, extrair conhecimento e informação,
Tá? Então, por isso que eu tentei colocar esses temas para talvez para desmistificar que eu não estou lidando simplesmente com Big Data diferente do Data Mining. Data Mining já tem o problema do dado, já tem o problema do conhecimento, já tem o problema da informação. Tá certo? Hoje, Data Science, do jeito que está no mercado da tecnologia, dentro do que está no mundo da tecnologia, ela só se preocupa na parte técnica. Mas não se fala nada de uma parte legal. Se se fala, é muito tímido. Há preocupações, obviamente, sobre anonimato da informação, porém, se fala pouco, ou seja, não levamos em consideração muito esse lado jurídico ou legal, vamos falar assim. Tá certo? Então, para ser uma ciência, tem que ser completa. Eu entendo. Tá certo? Então, eu acho que a contribuição de vocês nesse aspecto é muito grande. Focado em Big Data, tá certo? Então, Big Data, como falei para vocês, se caracteriza por, nós chamamos de 5Vs, tá certo? Eu tenho grande volume de dados, tá certo? Dar um exemplo de vocês, o uso do seu celular de vocês, tá certo? O uso, por exemplo, não sei se vocês escutaram falar sobre uma tecnologia da Internet das Coisas, acho que já começaram a falar. Internet das Coisas é ousado demais, ou seja, todos os aparelhos eletrodomésticos, eletrônicos da sua casa vão estar conectados à internet. Então eu consigo conhecer o padrão de consumo ou se os padrões de uso de certos dispositivos, tá certo? Do uso do ar condicionado, a que horas você usa o ar condicionado, a que hora você desliga. Então se você parar para pensar, toda essa informação, se eu autorizo a divulgação dela, se eu autorizo a divulgação, eu posso ter algum órgão, por exemplo, uma distribuidora de energia elétrica, tá certo? Capaz de usar essa informação, às vezes com um olhar bastante positivo. Como isso? Otimizar o uso de energia elétrica. Então, tem um lado social aí bastante interessante. Tá? Então, aí, senhores, podemos citar seu consumo, né? O que vocês consumem no mercado. Imediatamente eu já estou enviando a uma fábrica a informação do produto que foi consumido. Essa fábrica vai otimizar a produção dele, vai diminuir os estoques, possivelmente diminuir o custo de fabricação. E enfim, vai se criando novos modelos econômicos, que eu acho que é o ponto do diálogo agora. Mas um dos pontos também vai surgir novos tipos de empresas que vão ser o responsável por transformar aquele dado bruto em um dado que seja útil para os diversos setores. Tá? Então, o conceito de Big Data é tornar todos esses dados disponíveis. Eu queria até levar um pouco na reflexão de que todo Big Data, Data Mining, Data Science, tudo gira em torno do dado. Tá certo? Então, vamos definir o que é dado. Tá certo? Então, dado é tudo capaz de gerar algum tipo de informação. O sinal de trânsito é um dado, porque me dá uma informação do que como devo proceder. Tá certo? Um símbolo, uma imagem, um texto, uma opinião, tudo isso é dado. Então, eu posso tirar informação daquilo. Tá. Agora, o que é informação? Tá certo? Informação é a nossa interpretação do dado. É um processo cognitivo levado a cabo por um ser humano. A máquina não gera informação. Ela gera conhecimento e eu vou dar uso a esse conhecimento. Então, aí talvez estão os dois pontos chaves. Eu acho que uma discussão dentro do ponto de vista do direito é o seguinte: o dado. De onde que vem o dado? Quem me dá permissão de pegar o dado? Em que situações eu posso coletar dado? Tá certo? Logo que eu tenho esse dado, o que corresponde a nós da área da computação? Processar todo esse volume de dados através de técnicas de data mining, através de técnicas de big data, tá certo? E gerar um conhecimento, ou seja, mostrar uma relação desses dados para um setor que se interesse. Só que esse setor lhe vai dar aí a interpretação que ele quiser. Aí que está a questão. Tá certo? Ou seja, eu penso de que eu posso ter um dado, um conhecimento que posso usar, vamos falar assim, para o bem, ou se não, para o mal. Vamos pensar assim. Então, esses são dois pontos que vocês têm que ver essa tecnologia. Isso talvez pelo tempo, breve, né? Eu queria colocar também para vocês de que os dados, o data mining, o big data, eles têm também uma importância social. Tá certo? Então, se eu posso avaliar todo um trabalho de big data, talvez por o lado social que ele me oferece. Por exemplo, fizemos alguns trabalhos ligados, por exemplo, a descobrir padrões
de pessoas que têm tuberculose, hanseníase. Hanseníase é lepra. Pensamos que acabou a lepra aqui no Brasil, a tuberculose. Não, tem regiões fortemente onde isso é uma incidência muito grande. Então nós trabalhamos um pouco com isso, descobrindo seus padrões. Isso tem um lado social, né? Então eu utilizo o dado, que às vezes posso ter uma certa... não tenho um rápido acesso ao dado, tá certo? Mas eu vou utilizar isso para um bem social, para descobrir seus padrões, para atuar socialmente naquilo. Tá certo? Temos um fenômeno que no Brasil não se discute, só se discute a questão da previdência, mas temos um fenômeno que no ano 2050 o Brasil vai ter 36% de pessoas idosas. Então não tem que ser pensado, ou seja, a discussão ultrapassa muito mais que a previdência. Eu tenho que fazer com que essa pessoa se gere capital. Tá certo? Então, data mining é utilizado para descobrir padrões de longevidade. Porque é necessário manter a pessoa mais saudável. Mais saudável e menos SUS. Menos impacto. Então, tem projetos data mining que tem esse foco. Obviamente, tem projetos, tá certo? Data mining, big data, que buscam outra coisa, né? Buscam, talvez, incentivar o seu consumo. Então, essa pergunta é essa: até que ponto, tá certo? Um projeto de big data, data mining, me incentiva, me induz além de minhas limitações de consumo? É uma questão que eu jogo para vocês. Eu posso persuadir, posso induzir uma pessoa a consumir. Aí é uma questão até que ponto eu, consciente ou inconsciente, posso aceitar esse processo. Tá? Então, resumindo, eu acho que todo problema de Big Data, Data Mining, envolve o dado, de onde que sai o dado, tá certo? É particular, é público, a pessoa tem que estar assinando a permissão para liberar seus dados, tá certo? E a informação que eu tiro, faço daquele dado. O que que eu tiro? Se é um dado a benefício da sociedade, se é um dado que eu vou usar para gerar mais dinheiro, tudo bem, mas aí temos problemas sociais. Até que ponto eu fui induzido? Ou até que ponto minha criança, filha de 8 anos, 10 anos, foi induzida a um determinado produto? Então, eu sou da área técnica, mas eu, obviamente, eu questiono esse uso da informação. E acho que vocês, no futuro, vocês vão poder melhor trabalhar esses aspectos, até nos ajudar. A nós técnicos, até onde nós poderíamos avançar nessa parte técnica, né? Então, isso que eu queria falar para você rapidamente, brevemente, espero não ter corrido muito na fala, espero que me tenham entendido. Eu agradeço a oportunidade. Okay. Pronto? Gustavo. Obrigado. Eu queria começar agradecendo o convite, parabenizar a iniciativa de vocês, fazer um desafio grande fazer um evento regular, fora todas as outras atividades acadêmicas que todos estão envolvidos, então eu acho fundamental, acho mais legal ainda o esforço de trazer pessoas de áreas diferentes, e então fico muito feliz de ser convidado e como sempre, perplexo de ver que tem alguém querendo escutar o que eu falo. Então, meus alunos fazem isso compulsoriamente, enfim, vocês não. Eu quando fui convidado para vir aqui falar conversar com vocês, eu fiquei muito curioso com o tema e alguns termos foram sugeridos, e eu acho que ter em vista a parte técnica, que a gente teve um primer aqui, um comecinho de conversa, que é muito extensa, e tenho certeza que a conversa pode caminhar até mais tarde, o que o tema sugere é uma interpretação mesmo de economia política, a interseção entre tecnologia e produção diz em termos da maneira como a gente produz e organiza a sociedade, em relação ao que tem sido feito na humanidade desde, sei lá, da Revolução Industrial. Não é exatamente o que eu vou fazer aqui, não é exatamente a minha praia. O que eu queria falar sobre isso é que eu tenho dúvidas sobre se o que está acontecendo é uma nova fase desse modo de produzir, do capitalismo, ou se é simplesmente uma outra onda, como vários autores chamam, ou outro paradigma, uma fase dentro de uma forma de produzir mais ampla, e é o que me parece mais razoável em termos de interpretação. Eu acho que essa forma, ela, por causa da velocidade das mudanças técnicas, ela faz o que esse modo de produzir fez desde sempre, que é
acelerar a taxa de mudança da forma de organizar a produção e a sociedade. E aí talvez os impactos sejam muito mais agudos, porque eles são mais evidentes, porque eles são concentrados no tempo. As consequências são muito grandes. Eu comecei a ler coisas diferentes para vir falar aqui com vocês desde o convite. Tem uma reportagem grande da Scientific American, eu acho que é desse mês. O título é um texto jornalístico, obviamente. O título em inglês é, traduzindo para o português, é Se a Demografia Vai Sobreviver o Big Data e a Inteligência Artificial. Já também jogando com essa ideia de que o volume de dados cresce muito, a complexidade cresce mais rápido que o volume de dados e, portanto, você tem uma outra camada de problemas, que é a maneira artificial de lidar com os dados, enfim, os diversos métodos aí da ciência da computação para fazer isso. Eu sugiro que vocês leiam, é uma reportagem muito grande, mas é um exemplo de jornalismo, coisa que não tem mais no Brasil, então, já que o tema é esse, eu acho que vale como sugestão. O que eu queria fazer com vocês aqui, bem rapidamente, é separar os impactos dessa fase do capitalismo, dessa forma de produzir, se vocês quiserem chamar, não estou subscrevendo necessariamente a nenhuma interpretação do modo de produção, muito embora algumas sejam melhores que as outras. Eu queria tocar no impacto disso sobre alguns atores, sobre alguns aspectos que eu acho importantes, tendo em vista a ideia mais ampla de desenvolvimento econômico, que é o meu tema de trabalho na universidade. Então, eu acho que o primeiro ponto importante é o próprio sistema de produção. Portanto, eu já falei, não é uma coisa nova, eu não acho que os dados, o conhecimento, a informação é necessariamente... um termo que foi sugerido no começo era se é um novo capital. Eu não acho que é isso, eu acho que é um insumo, só que é um insumo que tem sido produzido numa taxa sem precedentes e com capacidade de tratar esses dados também de uma maneira, de uma forma sem precedentes na história. De maneira que eu acho que esse que é o ponto fundamental. Esse insumo ele tem formas diferentes de ser tratado, que é conhecimento, dados ou a maneira de tratamento dessa informação em diversas áreas. Então, as promessas dessa junção da tecnologia, essa forma da tecnologia dentro da forma de produção, são muito impressionantes, mas os impactos sobre os outros atores talvez não sejam tão bons assim no curto prazo. Essas transformações nem sempre são todas positivas. E o problema disso é que o que fica muito óbvio é que a fronteira dessa forma de produzir, ela está intimamente ligada a essa explosão de informação, de tecnologia, de forma de tratamento de dado. Isso é muito bom para quem está na fronteira da tecnologia, porque é exatamente nesses setores, nessas empresas, nesses segmentos, que a capacidade de geração e acumulação de excedente é muito grande. A um ponto que uma empresa domina 100% dos lucros de um setor inteiro, mas as transformações setoriais são muito intensas, as transformações no mercado de trabalho são muito intensas, as transformações nos produtos são muito rápidas, essas transformações não, do ponto de vista dos indivíduos, essas transformações, o tempo dessas transformações não necessariamente equivale ao tempo da vida das pessoas. As pessoas são formadas em certas áreas, trabalham em certas áreas, a velocidade de adaptação não é a mesma, de forma que o impacto é muito diverso sobre os diversos segmentos. E um dos pontos fundamentais dessas transformações é que a própria ideia de o que está sendo vendido muda ao longo do tempo, qual que é exatamente o produto que está à venda, as formas de definição e de garantia do que é a propriedade, quem tem propriedade sobre o que, elas são colocadas em xeque o tempo todo, e acho que esse é um problema fundamental do ponto de vista mais amplo do desenvolvimento. Um exemplo disso é a maneira como, isso já acontece há algum tempo na nossa sociedade, que é a maneira como cada vez mais ativos intangíveis são objeto de propriedade. Então, o caso clássico são as leis de propriedade intelectual e a maneira como essas leis vão mudando ao longo do tempo. Mas a mudança do que é da visão sobre propriedade, ela tem mudanças, tem características novas também. Um exemplo que eu acho muito impactante é como nos Estados Unidos, por exemplo, tem uma fabricante de tratores e máquinas de pequeno porte, de grande e pequeno porte. Se você comprar um pequeno trator ou um cortador de grama para sua casa, quando você assina lá o contrato e compra a máquina, você não tem necessariamente a propriedade sobre as informações que a máquina produz, porque o trator está ligado à internet e está ligado ao GPS, e essas informações são de propriedade da empresa. A maneira como
o campo vai ser trabalhado e a colheita vai ser feita, é de propriedade da empresa. Portanto, essa definição de quem gera os dados, quem tem propriedade sobre os dados, ela é muito importante. A mesma coisa acontece com os equipamentos. Não é muito claro ao longo do tempo, ou se as empresas conseguirem alterar as leis da maneira que elas gostariam, você perde a propriedade do ativo, tangível. O computador não é seu mais, você não pode consertar o computador, você não pode alterar o computador, você não pode alterar um console, não pode copiar uma mídia física e assim por diante. Portanto, são questões que são acessórias a essa explosão de quantidade de informações e de formas de tratar as informações. O que tende a acontecer é que, como eu argumentei, uma interpretação, esse sistema fica mais dinâmico, a taxa de mudança das formas de organização, de produção e organização são muito grandes, e o que, do meu ponto de vista, isso causa é um potencial de divergência grande entre o que é interesse do setor produtivo, que está fazendo aquilo que está jogando o jogo que existe, que é aumentar a capacidade de produzir as coisas, se possível com o aumento da taxa de retorno nesse processo, e os interesses sociais ou individuais, especialmente no curto e no médio prazo. No longo prazo depende da capacidade de organização. Então, o segundo ponto que eu queria chamar a atenção é a própria sociedade, que vê esse potencial. Foi dado um exemplo da área da saúde, a área de biológicas em geral talvez a área na qual esses benefícios sejam mais evidentes e talvez a área na qual isso ocorra de fato, principalmente por causa da área da saúde. Os exemplos são muitos, eu acho que não só do ponto de vista da geração de dados, mas de armazenamento e tratamento, que é o ponto que foi chamado aqui, mas também do ponto de vista do serviço público, de maneira geral. E não, aí não só no caso da área de saúde, serviços quaisquer, educacionais, de infraestrutura de maneira geral, uma vez que a quantidade e a capilaridade das informações é muito maior. E o problema, obviamente, como eu chamei a atenção aqui, que a informação cresce muito, a quantidade de informações cresce, a complexidade cresce mais rápido ainda, e me parece óbvio, se não muito evidente, que mesmo as sociedades dos países mais avançados, onde essas tecnologias são geradas, não dá conta dessa complexidade. Portanto, o uso dessas novas formas de produzir e organizar a sociedade é questionável, para dizer o mínimo. A sociedade não parece estar muito bem preparada para isso, e a gente tem uma série de evidências disso, em particular na relação do Estado com outros setores da sociedade. Então, essa ameaça à democracia, que é objeto dessa reportagem que eu chamei a atenção aqui, me parece pelo menos uma pergunta razoável. Não acho que é catastrofismo, não acho que é drama, acho que é uma questão realmente importante para ser tratada. Eu acho que isso é verdade em particular porque surgem termos que são curiosos. Tem um que eu vou falar uma vez só aqui, porque eu odeio esse termo, que é essa ideia de pós-verdade, que eu acho que tem que ser tratada a partir de um outro conceito, que é o conceito de gaslighting, que é a ideia de que você pode aterrorizar uma pessoa, um grupo de pessoas, produzindo informações e passando informações para as pessoas de maneira que ela comece de várias formas a duvidar da própria realidade. Eu acho que esse termo que eu citei antes é muito importante para tratar do momento atual, porque não existe essa expressão, existe mentira, não existem fatos alternativos. Existe mentira e existe debate, existe contraditório, existem opiniões diferentes. Mas pós-verdade já é um neologismo para tratar de uma mentira, em geral, absurda, não é? Não tem a minha mentira, e o que tende a acontecer então com o aumento das informações é, ao contrário de uma maior quantidade de conhecimento sobre o qual as pessoas possam tomar decisões ou ter opiniões informadas mais pela razão e menos por emoções, é que no conflito entre conciliação e polarização, o que a gente tem visto é polarização. Nada até agora indica que essa quantidade de informações leve, do ponto de vista da sociedade, a caminhos onde haja mais consenso. Tem havido um aumento dessas reações emocionais, principalmente quando essas informações se encontram e os indivíduos nas mídias sociais, a ideia de que você pode escolher a sua própria realidade e coisas do tipo. Então, acho que isso é realmente um problema grande, e não me parece que tenha nenhuma sociedade, mesmo as mais modernas, que esteja conseguindo tratar disso de maneira razoável. Acho que todas elas estão em crise e as crises se manifestam de maneiras distintas. É claro que a nossa é só uma versão mais bizarra das outras, né? Como sempre, não tem nenhuma novidade nisso também. Do ponto de vista dos indivíduos, que eu acho que não é menos importante do que as outras
do que as outras perspectivas que eu falei aqui, existe um potencial muito grande. A visão otimista do aumento da quantidade de informações e formas de tratar essas informações é uma promessa de aumento das possibilidades de escolhas individuais. Contudo, a realidade é apresentada aos indivíduos já filtrada. E se existem diversas formas de dirigir a escolha das pessoas, existe uma área que chama marketing, que é para fazer, na verdade, isso. E, portanto, essa ilusão da escolha, particularmente de uma perspectiva econômica, eu acho que deve ser objeto de tratamento e preocupação de maneira muito mais detida. Vocês acham que estão escolhendo coisas que elas não estão. Por outro lado, tem uma promessa de aumento dos canais de comunicação, das formas de liberdade de expressão, das fontes de informação, das formas de publicar essas informações, mas, ao mesmo tempo, também do ponto de vista, não só do ponto de vista técnico, o aumento violento da complexidade, ao mesmo tempo que a quantidade de informações aumenta muito, cria essa ilusão de conhecimento. Informação não é conhecimento. Então, tem o que a gente vê, e nesse caso as mídias sociais de qualquer natureza são muito ilustrativas disso, é o fato de quem tem especialista em tudo. E o especialista em tudo consegue substituir muito facilmente a informação que é produzida de maneira rigorosa durante muitos anos, porque ela não tem o ônus do contraditório. O exemplo mais clássico é criacionismo e coisas do tipo, que basta dizer, não, a Terra é chata, ou a Terra tem 6 mil anos, ou qualquer coisa do tipo, e o cientista precisa gastar pelo menos 50 minutos, uma hora e meia, para dizer, olha, tem uma sequência de evidências que tem, sei lá, 200 anos, que mostra que isso que você acabou de falar em 2 segundos é uma bobagem completa, e o especialista em tudo não tem esse ônus, porque ele não tem o ônus do rigor e do, enfim, profissional e assim por diante. Então, o resultado é paradoxal. Ao contrário da promessa, é a erosão das liberdades individuais, a polarização, a radicalização, e num contexto que o indivíduo vira o produto. Como informação é o que está sendo vendido e o indivíduo gera informação e ele tem, em geral, insumo que a gente não conseguiu resolver ainda, não tem jeito de produzir mais, que é tempo, o indivíduo é vendido. Então é muito comum, exatamente nas áreas que usam de maneira muito intensiva essa quantidade de informações que está sendo produzida, é vender a pessoa, que é o que, enfim, qualquer serviço que é gratuito está fazendo. Google, todo o serviço da Google, estão vendendo a sua informação. Não necessariamente dizendo para você. O que não é um problema, no atacado, se você souber e estiver tranquilo, assinar lá, sabendo que está assinando, bola para frente. Então, eu acho que essas são informações todas importantes, eu estou terminando, desses três, das três perspectivas, desses três agentes, se vocês quiserem. Tem um quarto que eu não sabia onde colocar, certamente não aqui nos indivíduos, que são os advogados, não é? Então, as instituições e as mudanças institucionais de maneira mais geral. Eu vou fazer a ponte para levantar a bola para você aqui. O descompasso entre a velocidade de mudança da forma de produzir da sociedade e as instituições gera uma quantidade de conflitos que é permanente. Portanto, eu acho que, muito embora vocês possam estar bastante deprimidos com o caso brasileiro, as possibilidades profissionais são intermináveis, porque o que acontece em geral, que é também da natureza dessa forma de produzir coisas, é um choque entre uma força que eu vou usar um português torto aqui, imparável, que é uma forma de produzir, que existe para transformar, para se transformar, para destruir tudo o que existia anteriormente, e, enfim, o tempo todo, e um objeto imovível é a tentativa da sociedade de organizar um conjunto mínimo de regras, formais ou informais, isso tem uma área só para tratar disso, que é para tentar dar alguma estabilidade para esse sistema. E nesse choque surgem conflitos que são violentos, em particular, na medida em que essas formas de produzir, essas forças de produção, avançam sobre as liberdades individuais. Isso é mais sensível no caso dos direitos que os indivíduos têm sobre a informação que é sua, inclusive DNA e assim por diante, mas a que a pessoa mesmo produz no dia a dia, no tablet, no celular, no computador, que é colocada, que está sendo questionada, mas é particularmente nefasta do ponto de vista do trabalho, porque como é a mesma forma de produzir, a ideia, uma parte do jogo é comprimir e enfim, aumentar a produtividade do trabalho no limite do impossível. Portanto, é uma outra avenida de conflito. Eu encerro por aqui, porque tem gente mais capacitada para falar sobre o tema. Obrigado.
Bom, eu agradeço a iniciativa nobre de com a presença do nosso coordenador de pós-graduação, o envolvimento dos nossos alunos de pós-graduação e graduação, em estudos que são de ponta, né, assuntos que são de inovação, né, e que, portanto, são alavancas novas e necessárias do conhecimento e do conhecimento jurídico. Então, parabéns pela iniciativa e me sinto muito honrada de ter sido convidada para integrar esse painel multidisciplinar. Bom, de minha parte, eu tenho que chamar a atenção que a minha formação é uma formação em direito, mas eu tenho uma formação sempre calcada na transdisciplinariedade. E junto, desenvolvi num estágio pós-doutoral de 2 anos, um trabalho junto ao Grupo de Sociologia do Trabalho da Unicamp, sob supervisão do professor Ricardo Antunes, de análise exatamente do que nós chamamos transformações do capitalismo, que a escola de Frankfurt chama de capitalismo tardio. Ou seja, são as mudanças nesse capitalismo tradicional que, enfim, surgem em razão de certas influências que derivam do capitalismo japonês, né, e que são ocidentalizadas, aplicadas à produção e aplicado modelando, né, o viver, o sentir e o fazer humano. Bom, e nessa perspectiva, o professor Ricardo Antunes, aliás, todos os estudiosos desses métodos de organização da produção, chamam a atenção que um dos aspectos pouco explorados ainda é exatamente a chamada jidoka, ou seja, é aquilo que dentro do setor de produção eles chamam de autonomação, que é a interação entre sujeito e o maquinário com as tecnologias informacionais. Por quê? Porque, na verdade, hoje todo o sistema produtivo ele está voltado para uma relação homem-máquina muito diferente do capitalismo tradicional. Né? Nas relações tradicionais do capital, né, homem-máquina interage de tal modo que é exortado do homem a sua inteligência e ele trabalha quase que como um motor, né, uma engrenagem na máquina. Já no sistema da chamada autonomação, na denominação dado por Toshio Ono, que é um dos pais da chamada produção flexível moderna, né, ele chama atenção que existem interações sucessivas com a máquina, de tal modo que a máquina ela funciona com um toque humano, ou seja, de um certo modo a inteligência humana ela é aplicada ao sistema. Então, em primeiro lugar, nós temos que analisar a sua perspectiva da construção da consciência humana, o seu lugar, a construção da sua identidade, né, no qual é tão fundamental a figura do trabalho, se hoje, dentro desse processo tecnológico que se avança nas estruturas produtivas, se ele tem condição de construir a sua identidade e condição de pertença social. Isso porque nós percebemos, né, junto com Logichini e outros tantos autores, que a revolução informacional, isto é, a aplicação do conjunto, né, numa nova revolução entre máquina e ferramenta, objetivada em funções que são, a um só tempo, manuais e de autonomação, ela se baseia, na verdade, numa ideia de desenvolvimento tardio do capitalismo, né, onde a lógica tradicional do capital ela é aprofundada. Marx, desde o início, né, Marx foi o primeiro a perceber, vamos dizer, que depois que houve a delimitação da jornada de trabalho e a delimitação do tempo de trabalho, ele estabelece, na verdade, um parâmetro temporal para a chamada mais-valia, né, que o capital se arvorou ao maquinismo para tentar exatamente implementar o quê? A extração da chamada mais-valia relativa. Então, esse é o processo já percebido nos primórdios do capitalismo. Naturalmente, que esse maquinismo original que nós estamos falando é um maquinismo totalmente distante do que nós estamos vivendo hoje, porque, afinal de contas, Marx não viveu a revolução informacional, no sentido estrito, não viveu o capitalismo financeiro, né, e, portanto, não consegue nem dar conta dessa chamada gig economy. Né? Então, portanto, é uma realidade, vamos dizer, que a gente pode até utilizar as chaves de compreensão marxiana, mas não pode aplicar diretamente uma relação sobre a outra. Mas claramente a gente percebe que esses instrumentos da chamada revolução tecnológica e das chamadas tecnologias da informação, elas são, para além do universo de dados, um universo de dados com aplicação, como o nosso professor já disse. E o problema é o problema da aplicação. Quando nós temos a aplicação desses setores tecnológicos como modeladores da produção, nós temos aí um problema muito grande, que é o quê? Desenvolvimento de novas tecnologias de controle de trabalho.
e novas tecnologias que, às vezes, em primeiro lugar, atingem coletividade de trabalhadores. Isso já muda, vamos dizer, as dinâmicas tradicionais no mercado de trabalho. Em regra geral, né, na história do capitalismo, no surgimento da grande indústria, nós tínhamos uma hierarquia funcional muito delimitada, muito bem marcada na chamada divisão social do trabalho, e o trabalhador tinha, né, dentro da chamada divisão das tarefas internas da empresa, uma função delimitada, né? Então, portanto, ele tinha um papel a desenvolver dentro daquele local. Com, vamos dizer, os incrementos, essas novas práticas, né, e a autonomação permitiu o desenvolvimento da chamada polivalência. Então, na verdade, esse trabalhador hoje, ele tem que dar conta, com a sua inteligência, de mais de uma máquina. Então, portanto, se muda já nas relações quantitativas a relação das interações entre homem e máquina. E mais do que isso, para além das interações entre homem e máquina, essas tecnologias informacionais, elas começam aí a partir exatamente da profusão de mecanismos tecnológicos de interação entre os atores no mercado, né? Eles começam a conectar não só os centros de produção, mas também com os centros de consumo. Então, aí, na verdade, esses dados passam a ser modeladores dos comportamentos, não só dos trabalhadores, como também do mercado de consumo. E é isso que a gente tem discutido na nossa linha de pesquisa. E, inclusive, nós temos aqui um pesquisador, né, o Eugênio Coraça, que trabalhou comigo no desenvolvimento de um trabalho sobre subordinação por algoritmos, né, que nós percebemos claramente que esses aplicativos tecnológicos, principalmente os chamados aplicativos de trabalho de transporte, os chamados work on demand, né, eles vão ter a aplicação de algoritmos através dos quais, por elementos sequenciais, eles vão estabelecer modelações de comportamento, tanto para o trabalhador quanto para o consumidor final. E isso no mecanismo não consentido, e mais do que isso, manipulatório, né? Onde o sujeito não tem a percepção de que ele está numa relação onde ele se interpõe entre o fornecedor de transporte, que é o contratante, verdadeiro contratante, e ele simplesmente um trabalhador, né? Um empregado tradicional. Então, em primeiro lugar, isso serve para mascarar as relações ou contratos tradicionais através de figuras novas ou contratos tecnológicos, né, que ocultam, mascaram num viés totalmente manipulatório, conforme já tinha denunciado Lukács, já tinha denunciado isso há muito tempo, antes disso Hockenheimer, enfim, né, modelando o comportamento e as condutas. Mas, muito claramente, né, esses comportamentos e condutas, eles vêm transgredindo os limites dos direitos de personalidade, tanto de trabalhadores quanto de consumidores. Por exemplo, nós nos detivemos nos estudos de alguns algoritmos, né, Eugênio? Vou aqui detalhar alguns dos algoritmos sequenciais que são utilizados em algumas plataformas de informações para ofertas de transporte. E aí eu vou denominar porque são dois serviços que nós pesquisamos, que é o serviço do Uber e o serviço do Cabify, com mais aprofundamento no Uber, né? E também o Lyft, desculpa. Falei Cabify, mas é o Lyft, desculpa. Nós dois estudamos ainda o Cabify. Cabify é muito dinâmico, é novo, nós começamos os estudos agora. Bom, mas essas duas plataformas, em pelo menos uma delas, o sistema de GPS de localização, portanto, os dados de posição geográfica, eles são utilizados como um sistema global para vigiar e punir tanto o trabalhador quanto o consumidor. Então, ele cria um regime panótico de controle, panótico, não consentido, que é modelador de conduta e indutor do consumo e, mais do que isso, indutor também de consequências, tanto no campo da contratação, no campo do direito consumerista, quanto na contratação das relações de trabalho, porque ele vai também ter impactos na chamada relação de emprego. Um exemplo objetivo disso, por exemplo, no caso do GPS, é que o sistema que é utilizado de modo combinado com o Uber, por exemplo, que é o sistema, como é que chama? Aquele que a gente usa, o Waze, né? O sistema Waze, ele dá a posição geográfica, né? E, portanto, o controle de deslocamento territorial a todo tempo dentro da plataforma Uber. Mas ele não monitora só o trabalhador, ele monitora o cliente. Aliás, 5 minutos após o encerramento da viagem, o monitoramento por GPS ainda está incidindo. Ou seja, o sistema Uber tem acesso a uma informação privada, não consentida, de localização que invade o meu direito à privacidade, a minha intimidade e a minha vida privada. Mais do que isso, ela o faz com a finalidade punitiva. Para o quê? Para vigiar e punir consumidores que buscam, através do sistema, ou quebrar o próprio sistema,
Né? Por exemplo, que cancela uma viagem, combina com o uberista uma viagem com preço mais barato. Né? E ela também tenta vigiar e punir, de modo também coletivo, o conjunto de trabalhadores, sem respeitar o conjunto de legislativo de referência, o marco legal de referência de emprego, tanto para contratação em massa, quanto para dispensas e regulações de contratos em massa. Então, portanto, né, o sistema, ele é um sistema que é, nas nossas pesquisas, ele evidencia, na verdade, para além de um acervo de informações, de informações aplicados à produção e, portanto, que se volta à reprodução da mais-valia, né, num capitalismo que é cheio de características inovadoras, mas que não se descompassa realmente das estruturas tradicionais do capitalismo originário, né, é só um aprofundamento daquilo que conhecemos. Né, e com elementos novos, agregando novos elementos e novas etapas desse do capitalismo, que é um processo histórico em permanente construção. Né, em permanente construção. Então, o capital ele é dinâmico, como também as estruturas sociais são dinâmicas. E essas estruturas do capital dinamizadas, elas têm sido aplicadas à produção, e o que está faltando é o quê? Em primeiro lugar, falta um marco legal, vamos dizer, para a regulação, destas estruturas de aplicação das tecnologias de informação às relações de trabalho e consumo. E eu digo que falta regulamentação, por quê? Porque tramitou no Supremo Tribunal Federal o mandato de junção 718 de Minas Gerais, no qual foi discutida a substituição de trabalhadores do setor bancário por aplicativos de tecnológicos. E sabe o que aconteceu? A ministra Carmen Lúcia, que é relatora do processo, diz que o sentido que surge da Constituição, da proteção aos trabalhadores brasileiros contra a automação, dele não deflui a proteção contra inovações tecnológicas. E, portanto, com essa decisão foi legitimada a substituição, né, de agências com pessoas humanas por esses buracos com caixas de máquinas onde o consumidor trabalha para o banco. O que a gente tem que entender é que esses mecanismos eles não são só indutores do comportamento humano no que diz respeito à produção em sentido estrito. Ele envolve também o consumidor. Né? Quando, por exemplo, um banco, por mecanismos diversos, te impõe um modelo, por exemplo, de consumo através de plataformas e aplicativos, o que ela está fazendo, em primeiro lugar, é substituindo o trabalho humano pelo o trabalho vivo pelo trabalho morto. Em primeiro lugar. Em segundo lugar, ela está impondo, através desse modelo e através das programações, especialmente com a aplicação de algoritmos sequenciais, modelando comportamento, induzindo comportamentos não conscientes e que interferem a capacidade de construção da identidade e do sentimento de pertença. Chegando ao ponto do sistema ser tão manipulatório que o sujeito nem sabe se ele é empregado, se ele é consumidor, o que ele é no sistema, como ele figura no sistema. Se a gente prestar atenção, por exemplo, as nossas relações mediadas, por exemplo, com o setor bancário, nós trabalhamos também para o banco. E, afinal de contas, aquilo que originalmente era feito por um bancário, hoje é feito por nós. Na universidade, aquilo que era feito, né, por uma secretária, né, o diário de classe, que era feito pelo técnico em educação, né, o acompanhamento da formação e os registros acadêmicos, que era uma tarefa típica dos chamados técnicos em educação, está sendo substituído pelo quê? Por um sistema de informatização onde um professor, em polivalência, tem que conhecer e dar conta daqueles espaços sequenciais, sendo induzido a produzir além do que estava sendo contratado e para além das suas exigências legais. Então, a gente sempre vai percebendo que a utilização das plataformas tecnológicas, a utilização dos sistemas de dados, especialmente organizados, e a partir de elementos sequenciais e algoritmos, dados a eles, aplicações, vamos dizer, no setor de produção e de consumo, que isso tem induzido, vamos dizer, em caráter geral, né, em âmbito, portanto, em caráter panótico no sistema, um sistema de vigilância, né, e punição, e mais do que isso, tem permitido também vamos dizer, uma manipulação e perturba a construção da consciência, da identidade do sujeito dentro desse capitalismo global e da sua pertença dentro de uma determinada classe. Ele não sabe nem se ele é empregado, se ele é consumidor, o que ele é. Ele não sabe se ele é banqueiro, se ele é bancário, se ele é
trabalhador, se ele é consumidor, enfim. E a topografia, a referência, é tudo dentro de um sistema de referências sociológicas, ou seja, dentro do quadro de referência sociológica. Então, se ele não tem, se ele tem esta, se há já dentro desse elemento uma perturbação no plano da construção da sua consciência individual e de classe, isso perturba, vamos dizer, também, isso lhe causa, vamos dizer, um dano existencial para além de simples ofensas aos chamados direitos fundamentais de intimidade e vida privada. Então, o que eu estou chamando a atenção é que, do ponto de vista jurídico, para além de transgressões, de sermos vigiados, sermos punidos, não estamos sendo respeitados, mais do que isso, essas plataformas de tecnologia, quando elas estabelecem programações que vão naturalizando condutas, estabelecendo plataformas sequenciais de comportamentos que são modelares do meu comportamento, do comportamento da sociedade, o que ela está fazendo é criando uma subjetividade inautêntica, né, e criando, portanto, um dano existencial, interferindo no direito de existir autônomo e independente do sujeito e na formação e na construção de suas classes. Então, por isso, né, nós que viemos na linha dos chamados estudos críticos, temos uma visão muito crítica, né, e entendemos que a este capital, a este desenvolvimento tecnológico, tem que ser dado um limite antropoético e um limite jurídico. Né, sob pena de se considerar, dentro desse quadro de referências legais e constitucionais atuais, dano à existência, e dano existencial num sentido muito mais largo do que normalmente a teoria jurídica propõe, porque é um dano à construção da consciência e, portanto, a autoconstrução e a construção social. E também os danos aos chamados direitos fundamentais de intimidade, de vida privada, né, e de resguardo de sigilos, de correspondências e de informações. Então, portanto, para além das transgressões do artigo 5º, inciso 10 da Constituição Brasileira, nós já estamos debatendo um dano existencial mais largo. Ou seja, isso tem provocado a construção de subjetividades inautênticas. É um capitalismo que propicia, né, vamos dizer, o desenvolvimento mais aguçado de certas, vamos dizer, certos elementos já obstativos desta construção de consciência plena, ou seja, que aprofunda os elementos de alienação tradicional indicados por Marx no manuscrito de 1944. Certamente Marx teria colocado esse elemento como um elemento de alienação, né, junto lá da religião. Certamente estaria lá nominado, não está, porque não existia na época. Mas as chaves de compreensão já estão todas ali no Capital, na Abril Nova Cultural, página 42, capítulo 2, está lá escrito o maquinário, a aplicação do maquinário já estava lá, a chave de compreensão para todo o setor tecnológico de hoje. Claro que não, ele não vai tratar de bitcoins, ele não vai tratar de contratos eletrônicos, mas ele vai dar chave de compreensão. E é muito claro ali que essa tentativa é simplesmente uma manipulação do sistema para que as interações, né, feitas por via eletrônica, naturalizadas, rápidas, né, sem uma formalidade, elas transpareçam fora do sistema de institucionalidade e fora dos limites que o direito, mesmo na sua visão limitadora, enfim, e reprodutora da sociedade burguesa, que ela pode, dentro de uma visão crítica e dentro de um espaço de interpretação, dentro da luta de classes, ela pode permitir emancipação. Então, nossas pesquisas vão nesse sentido e, enfim, estamos aí esperando que vocês participem dessas pesquisas. Verá no dia 31 e 1º de... 31 de... Como é que é? 31 e 1. 31 e 1º de junho. 31 de maio e 1º de junho, o lançamento do livro Tecnologias Disruptivas, Exploração do Trabalho Humano, que conta com a colaboração de vários professores do nosso programa. Vários alunos da faculdade, são pesquisas desenvolvidas aqui na faculdade ou com juízes, desembargadores e atores do mundo do trabalho que também atuam com essa situação. Esse tema foi debatido como um assunto incidental no encontro da Sintefor OIT na Colômbia, embora a OIT tenha pautado como assunto desse encontro na Colômbia, em setembro do ano passado, o tema era paz nas relações sociais. A gente estava lá numa reunião da Sintefor OIT para discutir o não, né, ao acordo lá colombiano, como tema secundário. E dada a projeção, a OIT hoje tem estudado, né, ela se propõe a estudar essa G-Economy, e nós estudamos a perspectiva da América Latina, debatemos com uruguaios, chilenos, enfim, e há uma tendência da América Latina, em sua subalternidade, não reconhecer o emprego e os direitos desses trabalhadores, coisa que está sendo reconhecida na Norte, né, nos Estados Unidos, na Inglaterra, enfim. Então, para além
vamos dizer, das rupturas tradicionais, da compreensão de um universo totalmente novo, da compreensão da abertura para o direito desse momento, superação do direito como um direito burguês e que só quer reproduzir o sistema. Para além disso, a gente ainda tem que superar as mentalidades subalternidades na América Latina, porque nós achamos que aqui nós somos, de fato, o lixo social do mundo, que aqui a gente, o Cabify, o Uber e qualquer um pode fazer diferente. Então ainda tem isso, né? Ainda tem esse detalhe que nós estamos hoje tratando essa perspectiva como uma perspectiva que traça uma diferenciação nas linhas de conhecimento e trato de informações e aplicações das tecnologias no eixo norte-sul, né? Que dá também, vamos dizer, uma diferença, nos distam, na verdade, dos chamados capitalismo, estados de capitalismo central está em desenvolvimento mais tarde. Bem, é isso, então. Eu falei, em qualquer momento, sei lá, se tivesse o troço da pós-verdade, né? Enquanto ele pega um estudo sério, como eu faço também pesquisa de história, eu trabalho com o professor Antônio Manuel Espanha, a gente estuda a história das mentalidades, então eu estudo como o passado, né? O que fica do passado no presente, enfim, e como circulam as ideias. Então eu compro todo mês as revistas e jornais, assino jornais, enfim, para ter ideia da circularidade. Então, enquanto ele citou para vocês aí artigo longo, né, parece que bem fundamentado, aqui na Exame tem uma mostra, né, a ascensão dos ídolos digitais. Então, portanto, nós temos o fetiche de mercadoria, aí, vamos dizer, um mercado quase que iconoclasta dentro dessa internet, que nós também temos que estudar. Ou seja, pegar aquela chave de compreensão do Marx lá do fetiche da mercadoria e trazer para esse mercado tecnológico. Olha aqui, ó, diz que esse Caio Novaes, esse aqui, como é que ele chama? Whindersson Nunes, enfim, o meu filho, gente, tem 10 anos, tem um blogueiro lá, um cara de negócio de Naruto, entendeu? Que fica o dia inteiro falando português errado com o meu filho, entendeu? E bombardeando informação equivocada na cabeça dele. E esses são os ícones polêmicos, populares e influentes, ou seja, para além da alienação sistêmica, de a gente não saber, ainda estamos sob influência desse sujeito aqui. Eu estou muito preocupada com que sujeito aqui, no que ele vai me influenciar com a cara, essa cara dele. E essa questão da pós-verdade também, nada também muito sério, mas pelo menos tratando das mentiras, né, da super interessante. Enfim, na Carta Capital esse mês não saiu a matéria, então, portanto, nós não temos nem contraditório nessa matéria do ponto de vista das mídias brasileiras. Então é isso, faltam publicações, inclusive, para contraditar o sistema de bombardeamento, né, de convencimento das pessoas de que essa era digital ela tem seus novos ícones populares e influentes, os ídolos digitais, e, enfim, e uma lógica, uma racionalidade toda própria, que é uma racionalidade, ao final de toda a raça do mercado. Isto é, o algoritmo do capitalismo. Explorar mais-valia cada vez mais. Né? Se lixando para o homem, se lixando para a sociedade e permitindo o processo de acumulação de maior riqueza. É isso. Gente, inicialmente eu queria agradecer todos os três palestrantes. Eu faço isso porque talvez o Luiz tenha que sair no meio dos debates, das perguntas. Abrindo então os debates, eu queria verificar se alguém tem primeiramente alguma pergunta para ele, porque talvez ele tenha que sair um pouco mais cedo, ele dá aula daqui a pouco. Então, mas enfim, estamos abertos. Então, agradecer a presença de todos, né? Conhecer aqui um pouco do trabalho do Luiz, do Gustavo e a Daniela, que é minha colega e amiga, acima de tudo, nesta faculdade, dizer que para nós é uma alegria poder estabelecer esse diálogo mensal com o projeto do Café em Chat, do Genet, do Iris, nesse contexto, e dizer que esse semestre nós cuidamos muito do calendário e dos temas que foram incluídos na discussão. O primeiro deles era esse, o próprio do capitalismo de dados e Big Data. E uma das principais questões que eu considero nessa discussão, sobretudo do ponto de vista do direito internacional, privado, do trabalho, é exatamente essa desconcentração, a despolarização dos centros de tomada de decisão legislativa, jurisdicional e executiva no campo do direito, e que afeta não só como que dados são protegidos, como que usuários são tratados, mas também dentro da macro regulação, aspectos relativos ao trabalho.
E eu fico muito feliz que essa discussão venha à tona no tema que hoje se propôs, né? Não vou fazer nenhuma pergunta, mas só ressaltar a atualidade desse tema, não só pelos trabalhos que têm sido desenvolvidos, como o lançamento do livro que a professora Daniela Muradas mencionou, que vai ter o apoio, inclusive, do programa de pós-graduação em Direito. Na próxima semana, dia 31, o Tribunal Regional do Trabalho, em parceria com vários atores, inclusive os nossos grupos de estudo, também vai discutir o mesmo tema. Eu acho que essa é uma necessidade da academia, compromisso social e crítico, já que aqui nós estamos para entender um pouco mais as questões políticas e a crítica em torno do problema como hoje se apresenta. Então, basicamente é isso. Eu creio que seja uma tarefa muito importante. E agradecer a todos que participaram também e que têm participado constantemente dos encontros do GENET e do IRIS, porque essa iniciativa é muito importante para a nossa instituição, universidade, e para a sociedade, para os dois. É isso. Você chegou ao ponto que é a caixa preta desses sistemas, que é o algoritmo, ele é a caixa preta do sistema. O problema é que a gente não sabe, a gente consegue quebrar alguns dos elementos sequenciais por elementos de indução ou dedutivos. Outros, sequer elementos de programação, a gente consegue evidenciar, porque há uma caixa preta nisso. Então, você tem toda a razão, assim... Não tem como. Não é que não tem como regular. Na verdade, passa a ser quase que um segredo. Isto é tomado como um segredo industrial, sendo que segredo industrial pode interferir na vida da gente. Nós tínhamos a compreensão até pouco tempo atrás que transgressões internas da empresa não poderiam ser também comunicadas às autoridades competentes, porque senão isso é quebra da lealdade, fidelidade com a empresa contratante. Vocês sabiam disso, né? Foi discutido, por exemplo, se a secretária do, como é que chama, do Bensalão lá, o Carecudo, que dedurou, Marcos Valério, se ela, dedo duro, fez certo ou fez errado, do ponto de vista jurídico, se ela infringiu ou não o estatuto legal de regulação do contrato dela, ok? Agora, um contrato eletrônico não tem nada disso. Um contrato eletrônico, você é abusado o tempo todo, você tem que ser exposto. E outra coisa, com a lei de acesso à informação, você tem elementos já de dados públicos pelos quais você não pode bloquear a informação. A gente está falando isso aqui agora. Com os fracos marcos civis que nós temos, os fracos e parcos marcos legais de regulação de informação no setor privado, o que nós temos hoje é um capitalismo manipulatório e mais do que isso. Fechado numa caixa preta de um algoritmo, ou seja, eles usam metadados e a gente é induzido... Gente, tem até uma dica para vocês. Por exemplo, vocês podem fazer uma coisa que a gente... Um dos padrões que se observou na meta-busca é o primeiro padrão que eles fazem, a origem do IP. Então, por exemplo, você vai fazer uma compra de uma passagem, se você já faz pelo IP tradicional, ele já sabe que você vai partir daquele local tradicional. Então, se você quiser... sair do algoritmo dele, de oferta de passagens, nos preços médios que ele oferece, você tem que entrar num outro IP. Porque aí você fura o sistema. Ah, numa super interessante, que eu leio revista todas, as porcarias que circulam todas. Numa super interessante anterior, mostrou uma discussão jurídica nos Estados Unidos, eu não consegui acessar o processo, eu vejo por causa disso, por causa dessas discussões. Em que mostra que contratos eletrônicos que um sujeito nos Estados Unidos quebrou o algoritmo de um contrato eletrônico e começou a ganhar bitcoins, dinheiros eletrônicos, com a quebra dessa informação. E aí o que aconteceu? A empresa falou, não, aí não vale. Você quebrou meu algoritmo. Então, eles tomam isso como segredo industrial, mas não é segredo industrial. Por quê? Porque se eu tenho algo que se passa dentro do livre empreendimento, da propriedade privada e que afeta interesses de categoria ou públicos, essas informações, elas têm que ser... Nós temos o direito à informação. Nós temos o direito à informação. Então, acho que é transpor um pouquinho essa discussão. As empresas têm o direito a ter a caixa preta? Tem direito a ter caixa preta nenhuma. Tem que me falar, porque ela está me programando para fazer o quê? Está me induzindo ao quê?
né? Induzindo ao consumo de quê? Induzindo a que comportamentos? Né? E isso é muito profundo. A gente está falando aqui de maneira rasa, mas isso gera, do ponto de vista, e eu não estou falando aqui, nem daria tempo numa conversa dessa para a gente discutir, mas em planos, por exemplo, de construção de consciência, você pegar, por exemplo, os cânones filosóficos de construção da consciência, Marx, Hegel, Marx, né, Lukács, você vai ver que há um processo de degradação das condições históricas construídas e postas para a construção de consciência de classe dentro desse ambiente de capitalismo tecnológico. A gente não consegue nem se posicionar. E aí fica achando bonito que tem, de vez em quando, umas greves virtuais. Isso é muito pouco para fazer resistência a esse capitalismo tecnológico. Então, mais do que isso, nós temos que tratar isso não como uma caixa preta, mas como cidadãos que têm direito ao acesso a esses algoritmos. Mas não tenha dúvida, o algoritmo... Que é, algoritmo é um número, você sabe um conceito de algoritmo, né? Algoritmo não é uma entidade, algoritmo é uma lógica racional que pode ser a ela dada várias racionalidades, são processos ou procedimentos pré-estabelecidos de racionalidade. Bem, a gente não sabe os algoritmos das empresas, mas a gente sabe o algoritmo do modo de produção capitalista, é ganhar mais lucro espoliando o trabalho humano. Então, é essa a lógica, ok? Tirando essa lógica, no mais vai ser manifestações, vamos dizer, contingências momentâneas, episódicas, dessa forma de exploração do trabalho humano e de fazer o ser humano consumir dentro do fetichismo de mercadoria. Nós estamos discutindo todos os elementos iniciais do capitalismo, né, professor? Fetichismo de mercadoria, só com outros elementos. E, enfim, é o caminho do capitalismo. O capitalismo de mudanças que incorporam esses elementos novos, que se abre também flexibilizando tempo e espaço, então, portanto, a tecnologia propicia a globalização, ela é reforça tudo isso, e nós estamos lidando com um problema global, um problema, vamos dizer, de dimensões sociais inimagináveis e resguardados por sigilos considerados sigilos empresariais. Então, não tem cabimento essa compreensão mais, esse espaço de compreensão no direito.